Eu acho que o caminhão que estava lá é um caminhão simbólico. Isso daqui, que justamente não é para ser divulgado, sabe aquela coisa? Tipo assim, não se divulga o caminhão que leva a vacina até. Não vou mostrar o caminhão. Ele vai descer para as rodas quase aqui, ó. É o primeiro lote de vacina. É o corte. Já avisei que esse aí já tá gravando. O cara pegou aquele ponto lá, depois que fizeram.